E os cavaleiros da Távola Redonda eram os mais virtuosos e corajosos. Na verdade, escrevi o poema a um cavaleiro. Cavaleiro de tanta coragem, na noite tão selvagem, o que é que... Teria sido o maior cavaleiro de todos os tempos se não fosse o Smurf! Qual é o problema de ser um Smurf? Nada! Mas você já viu um Smurf cavaleiro? Eu odeio cavaleiros e cavalos. Não existiria donzela que não pudesse resgatar, nem dragão que não pudesse derrotar. Não, olhem! A ponte do rio Smurf! Vamos! Eu odeio incêndios. Eu vou contar pro papai Smurf. Smurf, mais água na árvore, robusto. Desastrado, está espalhando para a esquerda. Minha esquerda? É para lá, Desastrado, para lá. Isso não foi engraçado, Desastrado. Vamos mais rápido. Precisamos de mais água. Que isso, gênio? Eu odeio incêndios. Que grande incêndio! Estou tão cansado que até poderia... Como esse incêndio terrível começou, papai Smurf? Eu não sei, Smurfette. Só estou feliz por não ter alcançado a vila. Ih, é um alarme de incêndio! Vampira, rápido! Habilidoso, robusto, peguem a bomba de água. Os outros formem uma fila até o poço. Puxa, desculpa. Obrigado, Desastrado. Apague sempre minha barba. Tá certo. Quando quiser, papai Smurf. Todas as minhas poções, meus livros. Cuidado, papai Smurf! O que, em nome dos Smurfs, começou esse incêndio? Seja lá quem for, eu gostaria de ensinar umas coisas pra ele. Papai Smurf, venha rápido! Olha só o que eu achei aqui! De que tipo elas são? Essas são pegadas de um dragão. Um dragão! E ele pode voltar a qualquer momento. Temos que fazer uma reunião de emergência. Esses livros foram tudo que salvei do meu laboratório. E sem minhas poções e fórmulas, nossa vila tem pouca proteção contra o dragão. Então, vamos começar a construir nosso novo armamento. Do que realmente precisamos é de um cavaleiro para nos proteger, papai Smurf. Sim, poeta. Mas não conheço nenhum cavaleiro que protegeria um Smurf. Você está falando sério, Robusto? Abre, Smurf, mente! Alguém pode me dizer o que estamos esperando? Estou perdendo meu sono de beleza. Algum Smurf disse... Eu odeio esperar. O Robusto disse pra virmos aqui porque era importante. Senhoras e senhores, permitam-me apresentar o Cavaleiro Robusto. Robusto, o que está fazendo? Escuta, eu vou derrotar o dragão. Derrotar o dragão? Derrotar o dragão? Robusto, você ficou um Smurfmente maluco? Você não é páreo pra um dragão grande, velho e malvado. Você quer dizer que ele não é páreo pra mim? Isso é uma piada, certo, Robusto? Me diga que isso é uma piada. Não é uma piada! Eu vou salvar a vila do dragão! Tenha cuidado, Robusto! Tchau, Robusto! Boa sorte! E lembrem, não contem pro papai Smurf! Nós prometemos, Robusto! E agora, onde está o dragão? Acho que ele ouviu que eu vinha vindo e ficou assustado, não é? Talvez ele não tenha ouvido que eu estava vindo. Cuidado, seu dragão! Lá vai o Robusto! Muito bem, Robusto. Vamos ver se você é mesmo corajoso.
Esse robusto, você é só um pequeno Smurf com altura de 3 maçãs e uma cara azul. Você nunca será um cavaleiro de verdade. Quando eu voltar pra vila, todos vão rir de mim. Ah! O que foi isso? Ah, um cavaleiro de verdade! Ah! Será que ele protegeria um Smurf? Só tem um jeito de saber! Eles ainda estão atrás de mim. Um esconderijo é o que eu preciso. Não tenho o suficiente nem para uma torta de carne. O que eu não daria por uma boa refeição e uma bebida? Com licença, seu cavaleiro! O quê? Quem está aí? Eu, o Smurf Robusto! Nossa, um rato falante! Eu não sou um rato, eu sou um Smurf! Um Smurf? Você está sozinho? Sim, senhor! Que bom! Você é um cavaleiro de verdade? É claro, eu sou o cavaleiro Lancelot da Távola Redonda do Rei. Mesmo? Um cavaleiro da Távola Redonda? É isso mesmo. É, então não estaria interessado em um trabalho. Que tipo de trabalho, meu amiguinho? Proteger a minha vila. A sua vila está bem escondida? Sim, senhor. Ninguém pode encontrar nossa vila. E a comida e a bebida? Tudo o que quiser. Então eu aceito. Obrigado, senhor cavaleiro. Obrigado. Preguiça! O Papai Smurf já não falou pra você! Papai Smurf! Papai Smurf! Miss Smurf, esse é o cavaleiro Lancelot da Távola Redonda! Oh. Ele vai proteger nossa vila contra o dragão! Dragão? Você nunca mencionou um dragão! Ah, sabe? Ele é só um dragão comum, não vai ser problema pra você! Não é, cavaleiro Lancelot! Oh, papai Smurf, ele não é Smurfmente maravilhoso? Oi, fominha, o que está fazendo? Bolos deliciosos de dar água na boca, Smurfette! Oh, poderia fazer um pequenininho pra mim? Gostaria de dar pro cavaleiro Lancelot. Desculpe, Smurfette, mas todos esses são para o cavaleiro Lancelot. Acho que ele é o melhor. Oi, poeta. O que está fazendo? Estou criando, Smurfette, criando. Oh, poderia fazer um grande favor e escrever um poema pro cavaleiro Lancelot. Ah, não. Eu já vou dar um poema pra ele. Ele se chama Poema ao Cavaleiro. Que tal isso, Cavaleiro Lancelot? Eu diria que está perfeito, baixinho. Habilidoso, meu nome é Habilidoso. Posso fazer mais alguma coisa por você? Sim. Tire todas as pontas de minha armadura. Não, ai, Habilidoso, mas o que é que você está fazendo? O Cavaleiro Lancelot quer que eu tire as pontas. Mas ele também quer que eu dê brilho nela. Tirar as pontas é mais importante. Oh, Habilidoso, pare, pare! Ah! Meus bolos! Meus lindos bolos! Na verdade, meu amigo, talvez amanhã seja um dia melhor para caçar o dragão. Estou cansado de minha jornada. Mas foi isso que você disse ontem, Cavaleiro Lancelot? Sim, bem, foi uma longa jornada. Habilidoso, robusto, onde é que estão os Smurfs? Acho que eu sei onde estão. Isso é que é vida.
com o dragão, Cavaleiro Lancelot? Logo, baixinho. Logo. Mas primeiro tenho que descansar. Vencer um dragão precisa de muita força e coragem. Alguma coisa me diz que esse cavaleiro não é tudo o que diz ser. Aqui, senhor cavaleiro. Para mim? O que é? É uma surpresa. Cavaleiro Lancelot, não! Oh. Minha surpresa de frutinhas Smurf! Ah, me desculpa por isso, Joca. Nenhum Smurf é perfeito. Chega, chega! Agora eu quero dormir. Convoquei essa reunião secreta porque nossa vila pode ser atacada de novo pelo dragão. E quero falar sobre o cavaleiro Lancelot. Eu acho que ele não é um cavaleiro, e sim um ladrão comum e um covarde. Que não tem a menor intenção de lutar com o dragão. Mas, papai Smurf! Espere, Robusto, me escute. Tem um plano que vai nos mostrar a verdade sobre o cavaleiro Lancelot. Vamos construir um dragão falso para atacar a vila. E o que o nosso suposto cavaleiro fizer vai nos mostrar a verdade sobre ele. Começaremos a trabalhar no plano logo cedo. Um plano? É mesmo? Minha nossa! Eu vou cuidar disso agora mesmo. Robusto, gostaria de ser meu aprendiz de cavaleiro? Aprendiz de cavaleiro? Sim. Isso quer dizer que deve ser virtuoso e honrado e sempre dizer a verdade. Sempre dizer a verdade? Se não, nunca vai se tornar um cavaleiro. Certo, desastrado, puxa a alavanca pra direita. Certo, habilidoso. Não, não, desastrado. A alavanca pra direita, pra direita. Tá certo, habilidoso. Está um dragão muito Smurf, habilidoso. Estou testando ele agora, papai Smurf. Quando quiser, desastrado. Preguiça, vamos ouvir um rugido. Como pôde ver, papai Smurf ainda tem alguns pontos para melhorar. Mas vai ficar pronto essa tarde. Muito bem, habilidoso. Muito bem, estaremos prontos se aquele dragão aparecer com ou sem o cavaleiro Lancelot. Eu não sei o que fazer, Smurfette. Eu tenho que guardar segredos sobre o dragão, mas já que eu sou aprendiz de cavaleiro, eu sinto que eu... Deve contar pro cavaleiro Lancelot? É! Robusto, tem que fazer o que o papai Smurf diz. O papai Smurf sabe mais. É, acho que você está certa. Isso mesmo, Robusto. Você vai dar um grande cavaleiro. Você é corajoso, honrado e sempre diz a verdade. Não digo, cavaleiro Lancelot. Não? É um segredo. Eu não posso contar sobre o dragão falso. Um dragão falso, não é? Então, eles estão me testando, não é? Não se preocupe, Robusto. Eu vou passar nessa com louvor. Rápido, Robusto! Tem um dragão para derrotar! Aqui está, cavaleiro Lancelot! Estou pronto! Pode trazer o grande dragão! Você não vai machucar ele, vai! Machucar? É claro que não! Só quero assustar ele um pouquinho e ensinar uma lição para eles! Eles estão prontos. É com você, gênio. Não se preocupe, papai Smurf. Não vou decepcionar o senhor. Pode contar comigo, papai Smurf. Como o senhor sempre diz. Vai logo, gênio. Está bem, papai Smurf. Smurfette, diga para os outros se prepararem e para ficarem atentos ao alarme. Sim, papai Smurf. Eu espero estar certo. Cavaleiro Lancelot, cavaleiro Lancelot. O dragão está vindo. Mas o que é isso? O dragão! Você tem que nos salvar, cavaleiro Lancelot! Ah, isso é terrível! Ah, que desastre! Mas é claro que eu vou! Você vai?
Quer dizer, ah, claro que vai. Robusto, minha espada! Esperem aqui, meus amiguinhos, enquanto eu derroto esse dragão covarde. É, talvez ele seja mesmo um cavaleiro da Tábula Redonda. Talvez uma ovelha assim. Vire à direita, desastrado. À direita, habilidoso. Direita, desastrado, direita. Tá, direita. Preguiça, se prepare para rugir. Preguiça. O fogo está pronto, Fominha. Sem problema, olha isso. Belo rugido, Preguiça. Rugido? Por que paramos? Demos de cara com uma grande árvore escamosa. Árvore escamosa? Melhor dizendo, um grande dragão escamoso. Vamos sair daqui! Aí vem eles. Preparem-se. Oh, estou lindo como sempre. Tudo bem, meus pequenos Smurfs. Vocês sabem o que fazer. Façam parecer real. E o dragão? Socorro! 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 Olha, eu odeio dragões! Não, não, ó dragão, por favor, poupe minha beleza, ó grande fera escamosa. Não vamos exagerar, vaidoso. Vamos, seu lagarto miserável. Você finalmente encontrou o seu rival. Estou errado? É impossível, eu quase nunca estou errado. Olha por onde está esmarfando, habilidoso. Habilidoso, é você? Papai Smurf, esse é o dragão de verdade. Tenho que avisar meus Smurfs. Corram, pequenos Smurfs. Esse dragão é de verdade. De verdade? Smurfem por suas vidas. Robusto, o dragão é de verdade. O papai Smurf que disse. Essa não. O cavaleiro Lancelot acha que é falso. Venha conhecer seu mestre, fera miserável. Cavaleiro Lancelot, o dragão não é falso, é de verdade. De verdade? Quer dizer que... Cuidado! De verdade? Nossa! Me deixe sair daqui! E ele não é mesmo um cavaleiro. Ele não é nada mais que um covarde. Robusto, cuidado! Não se preocupe, Smurf. Eu vou proteger você. Oh, Robusto, tenha cuidado. Preparar, apontar e fogo. Aqui, senhor dragão, é uma surpresa. Eu tenho que tirar ele da vila ou vai destruir tudo. Você não é nada mais que uma pilha de escamas, dragão. Me pegue, se puder! Esmorfete, fala pro papai Smurf abrir a represa quando eu chegar na ponte! Está bem, Robusto! Esse é o fim da linha, grandalhão! Está na hora de esfriar! Ele era um Smurf corajoso. Robusto!
achamos que você tinha morrido. Eu nomeei o Sr. Robusto, cavaleiro da Távola Smurf. Três vivas para o Robusto! Hip, hip! Uhum.